Olá, muito bom dia a você conectado conosco aqui pelo Notícias Agrícolas. Está começando o nosso boletim de clima, clima e tempo. Vamos saber o que vem por aí. Novidade é uma onda de calor ao longo dessa semana que promete subir as temperaturas. Temperaturas acima de 40 graus estão previstas aí para uma faixa extensa ali do mapa. A gente vai saber que faixa é essa. A gente tem chuvas concentradas no extremo sul e também no extremo norte do país, e a gente tem uma mudança de cenários já sendo prevista aí para a faixa central do Brasil, mas isso só lá no finalzinho de setembro, começo de outubro. A gente vai ver tudo isso nos mapas e nas informações trazidas pelo meu amigo Heráclio Alves, meteorologista lá do IMET, Instituto Nacional de Meteorologia. Está aqui já o Heráclio com a gente. Bem-vindo, meu caro. Obrigado por estar aqui com a gente. Tem bastante informação importante para o produtor nessa semana que está começando agora, né, Heráclio? E um destaque aí para essa onda de calor. É isso mesmo, Heráclio? Olá, Alexandre, olá a todos, né, que nos acompanham aqui no Notícias Agrícolas. Então vai ser uma semana, Alexandre, de bastante mudança, né? Então é mudança de estação, né, o final do inverno, início da primavera. Mesmo por ser um período de transição, vai ser uma semana que vai ter bastante mudança, né? Então, começou a semana com algumas chuvas ali já no extremo sul do país. Uma área mais seca, uma situação mais de bloqueio na porção central do país, e ao longo da semana vamos ter essas mudanças aí que eu vou tentar descrever separadamente aqui na nossa conversa. Fazendo um levantamento dos últimos dias, né, do que ocorreu, principalmente em relação à chuva, Alexandra, vendo aqui a chuva do domingo, né, a chuva ficou bem mais concentrada, né, ali no extremo norte do país, ali no Amazonas, áreas também de Rondônia e do Pará, ou seja, foi um final de semana com pouca chuva, né, em grande parte do país, foi bem mais pontual, ou seja, um padrão mais estável, né, na porção central do país, ou seja, uma massa de ar mais quente e seca atuando em boa parte do país, deixando aí a pouca nebulosidade, né, pouca chuva, fica bem mais concentrada lá no extremo norte. A gente pegando já no finalzinho de semana da sexta e até o domingo, você vê que a chuva fica bem mais concentrada no extremo norte, e essas chuvas aqui na faixa leste da região sudeste, ali entre o Espírito Santo, leste, Minas Gerais, São Paulo até o Rio de Janeiro, ocorreu principalmente no, na entre a sexta, na tarde de sexta e, no, e, no, e no, na manhã de sábado, ou seja, a chuva fica bem mais concentrada naquelas áreas. A região sul predominou aí, né, com um tempo mais estável, com pouca chuva, só aquelas coisas bem mais isoladas. Mas tem o final de semana mais seco, devido àquela massa de ar mais quente e fria, né, que veio logo após a passagem da frente fria, então ficou um pouco mais estável. Quando a gente vê o decorrer da semana passada ainda, né, ou seja, ainda com algumas chuvas, principalmente sobre o Rio Grande do Sul, com alguns acumulados aí beirando entre 100 e 125 milímetros, em algumas áreas ali da faixa centro-leste do estado, o gaúcho, e na faixa aqui entra essa banda desse verde mais escuro ali, desde a região norte até a região sul, a gente vê essa área aqui com alguns acumulados aí em torno de 20 a 50 milímetros. Isso ocorreu devido principalmente àquela combinação, né, do calor e da alta umidade, isso típico já do finalzinho do inverno, né, já vai se aproximando da primavera. Aí já começa a ter uma ligeira mudança nessas áreas, já pode ocorrer aquelas chuvas em final de tarde, devido a essa combinação do calor e da alta umidade. Quando a gente vê os últimos 15 dias, ou seja, que abrange aquela primeira semana de setembro, né, que teve bastante chuva lá no estado do Rio Grande do Sul, ou seja, cobrindo grande parte do estado, com acumulados aí superando os 300 milímetros. Então, assim, vê o que durante essas 2 semanas, até o dia de hoje, até o dia 18, aqui no país, a região que teve o maior acumulado de chuva foi na região sul, especialmente sobre o Rio Grande do Sul. O sertão nordestino, né, incluindo ali a região do Mato Piba, prevaleceu aí o tempo mais seco, né, com pouca ou nenhuma chuva, acho que foi muito pontual, e mantendo ali o céu mais aberto, tempo mais firme. Nas últimas 24 horas, a gente já viu ali alguma mudança no extremo sul, do Rio Grande do Sul, né, principalmente na região da Campanha, mas aquela área mais sul-sudeste, com alguns acumulados já nessa manhã de. Começou mais no final início da noite de ontem, né, do domingo,
se estendendo durante a noite, e agora pela manhã ganhou força ainda naquela faixa do estado, com alguns temporais, né, algumas pancadas de chuvas, né, com trovoadas, bastante descarga elétrica naquela região, na divisa, ali na área de fronteira com o Uruguai, e ocorrendo essas pancadas de chuvas ali, principalmente sobre o extremo sul do estado. Algumas instabilidades também sobre a região norte do país, onde a gente vê aqui alguns acumulados mais significativos, ali na casa dos 20, 20 e poucos milímetros, nas últimas 24 horas, principalmente na final de tarde de ontem e manhã de hoje, chegando também nessa área mais a centro-oeste e sul de Mato Grosso, áreas também de Mato Grosso do Sul, onde tivemos aí alguma cobertura de nuvens, e com isso ocorreram algumas chuvinhas mais isoladas, mais de uma forma de pancada devido a essa combinação do calor e da alta umidade. Então, o que causou essas chuvas nas últimas 24 horas? A gente vê essas áreas em tons amarelo e vermelho, indica essa cobertura de nuvem, indica aquelas nuvens mais intensas, né? Onde pode aquelas nuvens chamadas nuvens cumulonimbus, né? São aquelas nuvens de uma grande dimensão vertical, e ali está sempre associada às pancadas de chuvas, com trovoadas, aquelas chuvas mais severas, mais intensas. Então, tem essas áreas da região norte, né? Aqui entre o Amazonas até áreas do Mato Grosso, onde a gente viu aqueles acumulados das últimas 24 horas. E no extremo sul do país, Alexandre, tem essa núcleo mais intenso, esse vermelho bem mais intenso aqui, devido principalmente a essa área de instabilidade aqui sobre o Uruguai e avançando aqui pelo Rio Grande do Sul. Como a gente tinha visto já naqueles mapas de chuva da acumulada do mês, né, viu toda essa banda ali entre a região norte até a região sul, né, essa faixa com bastante nebulosidade, devido principalmente a esse padrão dessa combinação do calor e da umidade típico dessa época do ano, Alessandro. E, Heráclio, pelo que eu estou entendendo, essa chuvarada que você mostrou que aconteceu nas últimas semanas no Rio Grande do Sul deve persistir ainda. Isso. O que exatamente acontece naquela região? Esse aqui são dois mapas. Esse da esquerda é o mapa de previsão de pressão, que eu vou dizer exatamente por que ocorrem essas chuvas. E o da direita são os acumulados de chuvas em 24 horas. Essas áreas que a gente vê aqui sobre a Bolívia, essas linhas mais próximas uma da outra, tem esse Lzinho aqui nessa região central, que é uma área de baixa pressão, essa área circular, essa área mais fechada. E essa outra área aqui mais a leste do Rio Grande do Sul. Então, é área de baixa pressão, indica que uma área de massa de ar mais quente e úmida, né, uma área mais instável, né, que ocasiona essas pancadas de chuvas, e ela se prolonga desde a região norte e vai se estendendo até o sul do país, ou seja, aquela área mais convergente, ou seja, aquele ar mais úmido é transportado, né, nessa faixa mais a central e oeste do continente. E isso vai perdurando ao longo do período. E essas áreas de baixa pressão, elas vão aí dando origem a frentes frias. Essa vai dar uma origem a uma frente fria entre hoje e amanhã, mas uma frente fria bem fraca, né, aqui na faixa mais a leste do Rio Grande do Sul, e depois ela já se desloca para o oceano. E aí, veja que ela vai sempre mantendo essa faixa com essa área de baixa pressão e vai mantendo, trazendo aquele ar mais quente e úmido para essa faixa do sul do país. E não, não é uma frente fria convencional, tradicional, que começa no sul e termina lá em cima, então, né? Não. Por quê? Porque eu tenho um padrão de bloqueio aqui na porção central do país. Então, essas outras áreas aqui é uma área de alta pressão, ou seja, ela impede que essas frentes frias elas avancem, elas se deslocam mais para o norte. Então, eu tenho aqui uma área de baixa pressão, ou seja, que ela forma esses sistemas, e tem esse outro que impede o deslocamento dele mais para o norte, ou seja, áreas de alta pressão, ela indica mais uma condição mais seca, ou seja, que é uma área de temperatura mais alta e baixa umidade e com pouca chance de chuva. Então, é um padrão de bloqueio. Então, ele bloqueia o avanço dessas massas de ar de mais fria, né, para latitude mais ao norte. Então, como isso fica bem mais concentrado aqui na parte mais ao sul, isso vai ocasionando essas chuvas aqui no extremo sul do país. Então, aqui da direita, eu tenho esse mapa aqui com acumulado de chuva de 24 horas, ou seja, até hoje à noite, onde a gente já teve alguma chuva nessa parte mais do extremo sul do Rio Grande do Sul, essa área em tons mais vermelho e rosa, indicando aí um acumulado de até entre 40 e 80 milímetros, isso em um período de 24 horas, e no extremo norte do país. Então, tem esses tons de azul aqui que tem uma possibilidade de ocorrer algumas pancadas de chuva ao longo do período devido ao calor e da umidade. Quando a gente vai para amanhã, para terça-feira, ele até tem um ligeiro deslocamento na medida que aquela frente ela se forma, desloca um pouco mais para o oceano, ainda leva alguma chuva para as demais áreas do estado,
até a área de Santa Catarina também. Porém, em termos de acumulados, ela não é tão expressiva como aqueles que vêm ocorrendo nas últimas semanas, naquela região. E no norte do país, ele vai sempre persistindo, né, com aquela condição do calor e da alta umidade, e aí ocasiona essas pancadas de chuva, e pontualmente pode vir aqueles volumes um pouquinho mais significativos. E ao longo da semana, ou seja, para quarta-feira, ela fica ainda concentrada no sul, porém, já bem mais restrita à faixa leste do estado, mas veja que ela vai diminuindo, não é aquele acumulado tão expressivo como a gente viu nas últimas semanas. Mas no norte, ela vai mantendo, e essa porção central, você veja que praticamente essa área de chuva, ela vai deslocando para o oceano, ela não consegue avançar para a área do sudeste e também para o centro-oeste. Você vê que no decorrer da semana, isso até entre sexta e sábado, praticamente você não vê uma chuva prolongando-se pelo interior do país, né? Ela fica bem mais restrita ao extremo sul e ao extremo norte. Quando a gente pega o acumulado da semana inteira, né, entre hoje e domingo, vê que os maiores acumulados ficam restritos ao extremo sul e também à região norte do país. No Rio Grande do Sul, o acumulado chega na casa dos 120 a 140 milímetros, nos períodos de 7 dias, ou seja, não é um acumulado muito expressivo, né, para esse período, para um longo período de 7 dias. E no norte do país, principalmente ali em Roraima, Amazonas, até áreas aqui do Mato Grosso, onde vai predominar, principalmente a chuva associada ao calor e da alta umidade ao longo do período, com chances maiores, principalmente no período da tarde, devido ao aquecimento diurno, né? Esse ciclo diurno intensifica essa nebulosidade e, consequentemente, as chances de ocorrer essas pancadas de chuvas. Agora, essa condição de tempo mais seco na faixa central do Brasil, ela acaba mudando aí mais quando a gente avança para o final do mês, é isso, Heráclito? Isso aqui é considerado até o domingo, ou seja, bem na período de mudança da estação. Quando a gente vai um pouquinho mais para frente, ou seja, esse primeiro vai até o dia 26, ou seja, até o final de semana, então indicando aí, final de semana, início da próxima semana, está considerando principalmente essa área do Rio Grande do Sul e da parte mais ao norte. Quando a gente vai para a segunda, a segundo, os últimos 10 dias de setembro e a primeira semana de outubro, já tem uma ligeira mudança, né? Os modelos já estão apontando uma ligeira mudança nesse padrão, ou seja, já começa a deslocar um pouco mais para a região central do país, ou seja, aquela área de aquele canal de umidade, né, que vem do norte avançando até a região sul-sudeste, já avança também pelo centro-oeste, ou seja, já aumenta uma mudança, já aumenta essa condição de chuva, principalmente essa faixa central. Ou seja, pode mudar? Pode, mas já começa a ter essa mudança do padrão, que é típica dessa época da primavera, por ser uma estação mais quente e aumenta a umidade, e já começa a ter essa mudança das características dessa região central. Ou seja, esse bloqueio já começa a ter uma quebra, e já aumentando aí essa parte mais centro-norte, a parte central do país, com uma condição um pouco mais favorável para a chuva durante esse período. Só que para ver se isso se consolida ou não, preciso esperar mais um pouquinho, né? Isso aqui ele é atualizado semanalmente, essa previsão, esse modelo, né? E aí ele pode ter algumas mudanças, mas já passa a ser um panorama com mais frequência. A gente começa a observar a partir de agora, né? Então, com a mudança da estação, com a primavera, verão, já começa a ter um padrão mais parecido, ou seja, com essa condição de chuva um pouco mais frequente, essa banda de nebulosidade de chuva ali, desde a região norte até a parte mais sudeste, a região sudeste do país. Muito bom. Então, temos aí a previsão das chuvas. Agora eu quero saber das temperaturas, Heráclio. Olha, Porque a gente tem visto aí que teremos um momento, uma onda de calor bastante intensa ao longo de toda essa semana. Você confirma essa história? Então, o que temos aqui, quando se fala em onda de calor, Alexandre, existem alguns critérios para se definir essa onda de calor, né? Se não é simplesmente o aumento da temperatura em 1 ou 2 dias. Então, a onda de calor, ela tem alguns critérios, que é quando as temperaturas elas se elevam em torno de 5 graus Celsius acima da média, numa frequência de dias consecutivos, pelo de 3 a 5 dias. Quando tem aquela frequência de dias consecutivos com temperaturas acima da média, com pelo menos 5 graus acima da média ao longo de um período, aí você já começa naquela região, então já caracteriza uma onda de calor naquela região. Então, como já nós já vimos aí, principalmente a região centro-oeste, área da região norte,
e do Nordeste, com temperaturas bastante altas nos últimos dias, em alguns pontos já ultrapassando aí os 40 graus. E a tendência para essa semana é de ter uma persistência dessas temperaturas elevadas. Então, assim, a gente já começa a considerar, já tem essa previsão dessa onda de calor. Ou seja, tanto as mínimas quanto as máximas vão ficar bastante alta durante esse período. Ou seja, aqui esses dois mapas, o da esquerda é a previsão de temperatura mínima e o da direita a previsão de temperatura máxima. Essas áreas em laranja, e esses tons mais laranja e amarelo, em pau vermelho, indica, aqui são as temperaturas mínimas, tá? Então, as manhãs com temperaturas tons de laranja indica temperaturas aí acima dos 22 graus. Ou seja, ao longo da semana, não tem temperaturas mínimas aí. Você vê hoje, amanhã, aqui no Mato Grosso do Sul, áreas de Goiás, com temperaturas mínimas aí na casa, até acima dos 20 graus. Pontualmente, até bem próximo de 30 graus de temperatura mínima. E entre quarta, quinta-feira e entre sexta e sábado, ou seja, já aumenta bastante, desloca até um pouco mais para oeste, mas mantém temperatura bastante alta ali entre Mato Grosso e Mato Grosso do Sul. Em relação às máximas, aqui esse mapa da direita, esses tons em vermelho mais escuros já são temperaturas aí acima dos 38 graus. Já esse vermelho bem mais intenso aqui, já a temperatura chegando na casa dos 42 graus. Entre 41 e 42. Então, quando a gente olha para a tarde de hoje, você vê que grande área, grande parte do Brasil Central, incluindo aqui áreas do Paraná, Santa Catarina, grande parte da região Sudeste, com temperaturas aí acima de 37, 38 graus, e na região Centro-Oeste, beirando aí os 40 graus. E na medida que ele vai avançando aí durante a semana, a gente vê que as temperaturas vão aumentando, tem essa tendência de manter essas temperaturas bastante altas, e isso vai, sim, caracterizar essa onda de calor ao longo da semana, ou seja, pelo menos até entre sábado e domingo já está pelo menos essa tendência. Só que isso pode ir mudando ao longo da semana, né, principalmente em termos de intensidade, em termos de área. Então, com base nisso, nessa previsão para essa semana, Alexandre, o IMET hoje já emitiu um aviso meteorológico de onda de calor para essa área aqui, pegando essa grande parte dessa faixa centro-norte do Paraná, praticamente todo o estado de São Paulo, Mato Grosso do Sul, grande parte de Mato Grosso, áreas também do Pará, Tocantins, Goiás e também de Minas Gerais. Esse aqui seria um primeiro indicativo de onda de calor com a data, pelo menos até 24, ou seja, entre quinta, entre sexta e sábado, ou entre sábado e domingo, aliás, com temperaturas aí acima de 5 graus para um período entre 3 e 5 dias consecutivos, ou seja, essa área ela pode mudar ao longo da semana, até mesmo para que esses avisos são revisados diariamente, até mesmo para verificar a severidade do fenômeno, se a temperatura aumentar ainda mais ou se diminuir, e até definir melhor a área também, se essa área precisa aumentar. Tudo vai depender de como os modelos vão indicando nos próximos dias, né? Como vai sendo observado ao longo da semana, ou seja, a princípio, toda essa área aí, grande parte aqui do Centro-Oeste, área do Sudeste, também da região Norte, já com bom indicativo de temperaturas mais altas. A partir de quinta-feira, já começa a ter uma mudança também aqui na região Nordeste, ou seja, na porção mais aqui do Mato Piba, é quando as temperaturas começam, as temperaturas já estão altas, mas ela vai se agravar ainda um pouco mais a partir de quinta-feira, o que indica aí uma condição de temperaturas mais altas durante esse período, ou seja, pode ser a onda de calor a partir desse período também, Alexandre. Muito bom. Ô Heráclio, então, atenção para essas regiões demarcadas aí no mapa. Você não descarta, explicou direitinho, né, o que que significa uma onda de calor. Não é qualquer momento, não é qualquer coisa que justifica o nome onda de calor, mas estamos cumprindo os requisitos aí para caracterizar o que está acontecendo agora essa semana como onda de calor. Mas isso significa temperaturas o quê? Acima do quê? De 40 graus, Heráclito? Boa parte aqui, no Centro-Oeste, com temperaturas aí beirando aí os 40 graus em algumas localidades. E outras áreas, por exemplo, essa área de São Paulo, Paraná, pode chegar na casa dos 37, 38 graus. Então, são áreas onde as temperaturas já superam aquela média em pelo menos 5 graus, durante esse período, né? 5 graus acima da Da média. média, né? Muito bom.
Ok, vamos lá. Vamos responder o pessoal que está participando aqui com a gente. Meus agradecimentos a todos que mandaram suas perguntas aqui para o Heráclio. Vamos ver, à medida do possível, se a gente consegue atender todo mundo aqui. Vamos lá. O Michael Souza, bom dia. Quando chega a chuva plantadeira na região de Juara, centro-norte do Mato Grosso, até agora nada de chuva, diz ele aqui. Olha, então, Alexandre e Michael, já está começando a chegar algumas instabilidades na parte mais noroeste do estado, mas essa área mais ao norte, ali na divisa com o Pará, ela ainda vai ficar um pouco, vai demorar um pouquinho mais, é mais para entre o final de setembro, início de outubro, mas é sempre bom ressaltar que esse início do período chuvoso, as chuvas ocorrem normalmente com uma certa irregularidade, ou seja, pode chover pontual, chove em um local, outro não, chove alguns dias e depois dá uma parada, então ficar sempre atento, principalmente na semeadura, para o plantio, então você ficar bem atento para esse período, porque tem uma variação grande, ou seja, tem bastante irregularidade nesse início do período chuvoso, mas a princípio já está apontando alguma mudança entre o final de setembro e o início de outubro, já começa a ter uma mudança desse panorama, ou seja, é bastante quente, pode ocorrer essas pancadas de chuva durante esse período. Muito bom. Rodrigo Carvalho, bom dia. Quando volta a chover aqui em Brumado, sudoeste da Bahia. E ele quer saber se as chuvas chegam para outubro e novembro. Nossos amigos aí de Brumado, né, Alexandre? Sempre Sempre participando com a em gente grande aqui. participação, Brumado, Caetité, Guanambi, uma região bastante participativa. É. Para essa região aí de Brumado, que fica na parte mais sudoeste da Bahia, as chuvas deverão demorar um pouquinho mais, tá? Vai ficar mais para outubro, entre outubro e novembro, que aponta uma tendência, a tendência um pouco mais adiante. Ou seja, o nosso boletim, Alexandre, da primavera, ele deve ser emitido, deve ser lançado essa semana ainda, mas não tem muitas mudanças em relação ao que mudou do mês passado, do mês passado. Ou seja, tem uma certa irregularidade agora nesse final de setembro e outubro, irregularidade das chuvas nesse início do período chuvoso. E aí sim, e é justamente essa região, essa faixa centro-sul e oeste da Bahia, onde está incluído aí o município de Brumado. Então, as chuvas devem ter uma certa irregularidade nesse início de outubro, mas ao longo do período ela deverá ter uma certa irregularidade, principalmente entre outubro e novembro. O Elivaldo também é daquela região ali, Elivaldo Lopes. Ele é de Correntina, fica mais no oeste ali da Bahia, né? Ele quer saber se tem chuva, pelo menos prevista aí, para os próximos 15 dias. Olha, Correntina, ela fica bem, chama ali mais na parte de oeste, próximo ali já na divisa com o noroeste de Minas Gerais, aquela região ali fica São Desidério, Correntina, toda aquela Jaborandi, fica toda aquela região ali. Então, a área que já fica mais incluída na região do Mato Piba, então pode sim ter alguma chuva lá no final, para essa segunda quinzena de setembro. Não é aquela chuva que vai perdurar por muito tempo, ela pode ter aquelas pancadas de chuvas. Então, tem um certo cuidado também justamente durante o plantio, nesse início de estação chuvosa, ou seja, vai ser aquelas chuvas mais irregulares. Então, ficar um pouco mais atento e começar a acompanhar as previsões durante esse período, que é um período de transição, então tem bastante irregularidade durante esse período. Então, fica um pouquinho mais atento para essa região também. Cuidado com qualquer primeiras chuvas aí, pode Exato. ser que elas não se continuem, Persistir. né? Não tenha continuidade, né? O Pedro Evaristo queria previsão para Florianópolis, Santa Catarina, para os próximos dias. Olha, aquela região ali de Florianópolis, para essa semana, então a chuva fica entre hoje e sexta-feira, ainda vai ter com essa frente fria, né, que vai se configurar ali entre o Rio Grande do Sul e Santa Catarina, vai ter aquelas pancadas de chuvas. Vai ser um período que vai ficar ainda mais chuvoso esses dias, a temperatura vai aumentar, tá? Vai ter uma temperatura um pouco mais alta também, e isso deve favorecer também a ocorrência de pancadas de chuvas, com trovoadas, algumas rajadas de vento. Mas não vai ser chuvas tão volumosas como que ocorreram nas semanas anteriores, ali no Rio Grande do Sul, mas vai ser uma semana com uma certa estabilidade ali nessa faixa leste de Santa Catarina, incluindo ali a região de Florianópolis. Boa. O Eduardo Santos quer a previsão para os próximos dias em Goiânia, Goiás. Ele relata que lá está quente, apesar de ter chovido alguns dias atrás. Ele quer saber se vem chuva boa. Chuva boa, forte e que ajude a refrescar. Vai ser uma semana quente por lá também, né, Heráclito? Bem pontuado esse caso de Goiânia, Alexandre, porque
A Goiânia também vai entrar nesse próximo dia, talvez entre nessa faixa da onda de calor também. A temperatura está bastante alta. Então, mesmo que chova, assim, vai ter, tem aquelas pancadas de chuva no final de tarde, e aí aumenta a chance de ter aquela chuva, mesmo que de forma pontual. Tem essas mudanças, né, que estão ocorrendo ali entre essa faixa centro-sul de Goiás, Mato Grosso, devido ao aquecimento diurno. Mas com as temperaturas estão bastante altas, não quer dizer que a chuva que vai ocorrer vai refrescar, ou melhor, vai ter aquela condição de abafamento, né? Aquela que fica bastante abafado e é uma condição bastante desconfortante, né? Porque umidade alta, aumenta a umidade, temperatura alta, ocorre essas chuvas. Então, assim, não, as chuvas que ocorrerem agora, ela não vai ter um reflexo na temperatura, ela vai ter mais algum reflexo até na intensidade da chuva, porém, em termos de temperatura, ele vai continuar quente nos próximos dias. Muito bom. E uma última pergunta aqui antes da gente encerrar, o José Silvério. Ele está dizendo o seguinte: o Atlântico Sul é bem favorável à oscilação de Madden-Julian, poderia minimizar impactos do El Niño no semiárido nordestino em 2024? Olha, então um padrão bastante interessante, porque tanto o El Niño está tendendo para essa categoria do moderado a forte, né? Ou seja, a tendência de ter uma condição de mais chuva para o sul do país, ou seja, vai ser uma estação de inverno mais chuva para o sul do país. E para o interior do norte e para o nordeste, né, indica aí apesar de que o semiárido mesmo nordestino, as chuvas ficam mais frequentes a partir do mês de fevereiro, março, que é devido à atuação que a gente chama da zona de convergência intertropical, né, que vem mais ao norte, quando o Atlântico Norte ele está mais aquecido. Então não é o caso agora, ou seja, que a água do Atlântico Sul está variando aí entre médio a ligeiramente acima, mas pode ter alguma mudança, porque a região nordeste ela é bem mais influenciada também, principalmente pelas águas do Atlântico. Porém, as altas, a questão da alta do Atlântico Sul, ela não está tão intensa e não está tão pouco mais deslocada. E isso favorece mais a chuva mais próxima ao litoral do que mesmo no interior da região. Então, é uma região que também vai precisar acompanhar, porque o aquecimento, o resfriamento do Atlântico, ele ocorre com mais rapidez do que do Pacífico, que é onde ocorre o fenômeno El Niño. Ou seja, tem que acompanhar isso, essas oscilações, né, de tanto do Atlântico Norte quanto do Atlântico Sul, essa variação ao longo do período. Então, essa mudança de estação, ou seja, a primavera está vindo aí. Então, isso pode ter alguma mudança ao longo desse período. Por isso, é melhor a gente ir acompanhando aos poucos e ver como é que vai se comportando e o reflexo isso aí em relação às chuvas. Boa. Muito bem. Pessoal, infelizmente nosso tempo está corrido aqui. Eu não vou conseguir responder a todos os participantes, mas o nosso muito obrigado à participação de todos que mandaram suas perguntas, de todos que interagiram aqui com a gente. Não se esqueçam de fazer a sua inscrição aqui no site oficial do Notícias Agrícolas no YouTube, né? Na verdade, o YouTube oficial do Notícias Agrícolas. Não esqueça de deixar seu joinha também. É muito importante aqui para a gente que o seu joinha vai ajudar a gente a expandir, mandar mais informações, chegar a pessoas que até então não conhecem o nosso conteúdo aqui. A gente já agradece de antemão a quem participou aqui com a gente e já agradeço também ao meu amigo Heráclio Alves pela disponibilidade de estar aqui com a gente, respondendo a todos, trazendo informação de qualidade para esse início de semana, onde uma onda de calor promete elevar as temperaturas. Obrigado, viu, Heráclio? Volto sempre. Eu que agradeço, Alexandre. Bom dia a você. Uma boa semana a todos. E mais informações poderão ser encontradas no nosso portal, né, que é o portal.imet.gov.br, que essa semana vai ser atualizado com mais frequência, ou seja, com mais informações. E também acompanhado nas nossas redes sociais, né, tanto no YouTube quanto no Twitter e também no Instagram. Ou seja, vai ser uma semana bastante movimentada, com mudança de estação e todas as mudanças no tempo aí durante essa semana, Alexandre. É isso aí. Obrigado, Heráclio. Grande abraço. Até a próxima. Até mais, até a próxima. Muito bem. A gente vai ficando por aqui. Na sequência tem o mercado do boi. Não sai daí. Participe das nossas mídias sociais no Facebook. Notícias Agrícolas, no Instagram, arroba Notícias Agrícolas, e em nosso Twitter, arroba NoteAgri. E para assistir todos os vídeos, se inscreva no YouTube, na Twitch, no Notícias Agrícolas Oficial.